minha gente, há exatos 30 anos estreava aqui na telinha do Plim Plim o Cassino do Grande Mestre Chacrinha. É, e foi o retorno do velho guerreiro com força total. E claro, um enorme sucesso. Túnel do Tempo. No dia 6 de março de 1982, Abelardo Barbosa estava com tudo e não estava prosa. Uma verdadeira multidão o aguardava fora do teatro para a estreia de seu novo programa. Vestido com um figurino espalhafatoso, o velho guerreiro voltava à TV Globo para comandar o Cassino do Chacrinha, um dos grandes sucessos nas tardes de sábado. Na época, o apresentador falou para o jornal Hoje sobre a emoção dessa estreia. Qualquer programa que começa, eu fico nervoso, porque muito particularmente, eu já fui a todos os médicos, eu sofro de uma cólica emocional. Vamos chamar inicialmente os primeiros analistas. Para compor o júri dessa festa, Chacrinha convidou várias estrelas da casa, como Tarcísio Meira, Glória Menezes, Maitê Proença, Glória Pires e Lídia Brondi. Além desses, veio o saudoso Coxinha e alguns jurados que se tornariam fixos no programa, como Edson Santana e Elke Maravilha. A benção, meu pai. A benção, minha filha. Boa tarde, criançada! Paulo está aí também, um beijo enorme para vocês, saudade. Querido e respeitado por todos os artistas, o apresentador recebeu em seu palco diversos cantores da MPB. O que adianta eu trabalhar demais, se o que eu ganho é pouco. Foi um verdadeiro espetáculo de atrações musicais. Até mesmo o rei Roberto Carlos foi prestigiar a estreia do Cassino. Eu quero ser seu travesseiro, ter a noite inteira, pra te beijar durante o tempo que você dormir. Eu quero ser o sol que entra no seu quarto adentro, te acordar devagarinho, te fazer sorrir. Dando aquela força estava o fiel escudeiro Russo. E não faltaram para animar a galera as famosas marchinhas de carnaval, os bordões malucos do velho guerreiro e, claro, as suas sensuais chacretes. Outro momento clássico do programa foi a apresentação, sempre inusitada, dos calouros. Mas o Cassino do Chacrinha estava apenas começando, e ao longo de todo o programa, o nosso querido Abelardo ainda iria esbanjar muita alegria, muito abacaxi, mandioca e bacalhau. Roda, roda, roda e avisa. Roda, roda e avisa, combinoso de comercial. Há 30 anos, direto do Túnel do Tempo. Alô, roda aí! Chacrinha, o grande, eterno, velho guerreiro e grandes talentos que estão aí hoje fazendo um baita sucesso, deram os primeiros passos no seu programa, no programa do Chacrinha. É verdade, claro que é. O Cassino do Chacrinha deixou uma enorme saudade que a gente mata um pouquinho aqui, né? Direto do Túnel do Tempo. Muito bom, é. Muito